muita gente querendo saber se ganhou o cão, se ganhou uma sanduqueira. Vamos, meu filho. Suiane Amorim Chaves de Andrade. Ganhou o quê? Tênis. Um par de tênis rainha. Olha aí, é o melhor tênis da rainha. Vamos ver o ganhador. A ganhadora? É. Maria Venâncio. Ganhou o quê, Maria Venâncio? Maria Venâncio. Maria Venâncio, é um tênis. Um par. Né? Maria Regivalda da Costa Oliveira. Do Bicho Pá. Ganhou um fogão. Sempre lá, eu liguei pra ela agora, sabe? Ela começou a chorar. Chorando, mas de alegria. Ivânia Maria Nel. Viu vinho do Bicho Pá. Ela não é viúva, não. Ganhou um fogão novo. Vai entrar em 2018 com o vinho do fogão novo. Lucidez Lady de Chicó. Do setor é. Foi que ela ganhou? É. Haja fé. Francisco Tassi de Barros do Sítio Gato Bravo. Ganhou ferro. Haja ferro, fez tudo. Renato Mendes, aqui da Sala de Santiago do Centro, ganhou o quê? Uma sanduicheira, olha aí. Vai fazer sanduíche agora, né? Maria Nádia Alves Ferreira. Canto Grande de Cima ganhou o quê? Sanduicheira. Vamos lá. Maria Leudaci de Farias Oliveira. Lá do Sossego, no Bicho Pá. Lá deve ser um lugar bem sossegado. Uma sanduicheira. Alexandrino da Coronel Francisco Remi. Tem o quê? Uma jarra de suco. Tá aí, pode dar suco maracujá. Vamos lá, a Teira Tança de Matos, Canto Grande Mares. Ganhou um relógio de parede, Adélia. Vai despertar você para acordar cedo. Vai ouvir o Richard Leitão. Maria Carmelita Filha, lá do Bom Jesus do Cruzeiro. Ganhou o quê? Uma garrafa de café. A dela já tinha se quebrado, caiu no chão, porque deu o meu. Maria Tagino, da Francisco Remígio. Ganhou o quê? Uma panela de pressão, a pressão dela está precisando da panela. Paizinho Cabrito, lá do Cabrito? Ganhou um ferro, um jarro de suco, pra suco. Vamos lá. Vem. Oh, é Clavânia Adriana Guimarães, Cinto Pedra Branca. Ganhou o quê? Um liquidificador, rapaz, olha aí. Animateia de Oliveira, da Coronel Malveira. Ganhou o quê? Um liquidificador. Vamos lá. Keliane Paula C. Moura, aqui do CTMH4. Ganhou um liquidificador. Josina Venâncio de Oliveira, na ficha de Bicho Pá. Ganhou o ventilador, olha aí, vai dormir de hoje para amanhã com o ventinho em cima do couro. Antônio Maia, ganhou o quê, Antônio? Cinco milagres. Ganhou um ventilador. Tem mais aqui, Chico Mata Onça. Vixe, mas como deve ser falado? Chico Mata Onça. Ganhou um ventilador, Chico. Vai continuar matando onça. Francisco Júnior da Silva. Eu na ficha do Bicho Pá. Ganhou o quê? O ventilador. Vamos lá do Bicho Pá, tem muito frio, né? Nayara Félix, da Francisco Remígio, ganhou o ventilador. Quem é mais? Luane Kelly Costa Eduardo. Eu na ficha de cima do Bicho Pá. Ganhou o clavicê.